Bueno, me parece que ya está ahí. Estou. Hola, ¿qué tal? Ya está aí Boa. Imaginei que nuestro fosse você próximo. mesmo. Sí, soy yo. Ya está aquí nuestro próximo ponente. Antes de empezar, voy a presentarlo y después entonces le dejo la palabra, ¿sí? Vou te apresentar e aí eu já passo a palavra para você, tá bom? Bueno, antes é uma grande alegria rever Fábio, que é um companheiro do grupo Texto Libre que Alejandro conhece muito bem. Bueno, Fábio dos Santos Corradini é mestrando em programa de pós-grado em educação. Orientado por la professora titular Edmei Oliveira dos Santos. É também professor militar da Marinha do Brasil, acá, funcionário público de las Forças Armadas e é membro do grupo de pesquisa Docência e Cibercultura. La ponência de Fábio se intitula Cibercultura Quer Autoria LGBTQI+ no Ciberespaço. La palabra es tuya. Buena presentación. Sabes que tiene 17 minutos para presentar y después nosotros pasamos para las preguntas. Muitíssimo obrigado, é uma delícia te rever. Muito obrigado pela apresentação. Eu vou abrir o compartilhamento da minha janela. Como a professora Elaine me apresentou, eu me chamo Fábio e atualmente sou mestrando do Programa de Educação da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro e sou orientando da professora Edmeia Oliveira dos Santos. O meu tema em questão se chama Cibercultura Queer, Autoria LGBTQIA+ no Ciberespaço. Estar no EuChat nesse momento é muito importante, porque ano passado eu chego ao EuChat trazendo a perspectiva de construção de uma pesquisa, a qual eu denominei há um ano atrás Diálogos e Narrativas na Rede, a Expressão do Gênero na Cibercultura, que é o momento que eu adentro o mestrado com essa questão de pensar as autorias LGBT a partir da discussão do gênero dentro da cibercultura. Hoje, um ano depois, mais atualizado, eu trago esse discurso já de uma cibercultura queer, a partir de pensar essas proponências autorais acontecendo na rede. E eu trago esse quadro, esse sou eu, uma criança gay, queer, viada, a qual eu peço licença às minhas ancestralidades, no sentido não de uma ancestralidade genética, mas de pessoas que estiveram à frente do meu tempo, abrindo espaços aqui no Brasil, onde hoje ainda continuamos sendo o país que mais mata pessoas transexuais no mundo, a oportunidade de acender uma vaga na pós-graduação, discutindo algo tão peculiar e tão abjeto à nossa sociedade. Então, eu peço licença a Chica Manicongo, a nossa primeira travesti historicamente construída e catalogada no, no, na, na história brasileira, a nossa Gisberta, a nossa transexual que mobilizou ações em Portugal através da sua morte violenta por jovens e, consequentemente, por um processo jurídico mal estabilizado. Mas, além de tudo, eu trago o discurso da professora Catiúcia Ribeiro, uma doutora negra do Nordeste, que diz que a ancestralidade nada mais é que as nossas palavras, porque nada nós estamos mudando, a roda não mudou, nós apenas estamos dando continuidade. Então, eu peço licença para abrir o meu trabalho. O objetivo da minha pesquisa é, o objetivo é justamente analisar o fenômeno, e aí vamos guardar essa palavra, o fenômeno das autorias LGBT no Instagram. E qual vai ser o processo disso? Etnografar como essas pessoas queer constroem as narrativas científicas, digitais e informativas no nosso ciberespaço, que é justamente nesse espaço, nesse local em que as pessoas habitam numa relação digital entre a máquina e o homem, buscando conexões e outras formas de estar, viver e existir no mundo.
Então, é buscar compreender como esses impactos, e isso é posterior a minhas análises de dados, é como esses impactos dessas construções narrativas em rede podem impactar diretamente a sala de aula e a formação de professores. E, a partir de tudo, finalizando o meu trabalho de pesquisa, seria pensar em indicadores possíveis para a concepção de um currículo além do padrão formal e fugindo do discurso do currículo oculto, mas assim um currículo queer em sala de aula. A proposta é que se respalde em um estudo que é capaz de analisar essas autorias construídas dentro do nosso ciberespaço, em que essa fonte de pesquisa é através da etnografia online, percebendo como esses corpos se movimentam na rede social Instagram, que foi a rede que eu escolhi como grande precursora e potencializadora dessas narrativas em um momento muito peculiar da nossa existência, que foi a pandemia. A metodologia. Dentro do GPDoc, o Grupo de Pesquisa da Docência em Cibercultura, hoje alocado dentro da Universidade Federal do Rio de Janeiro, no Instituto de Educação, nós temos a concepção de construção e epistologicamente efetivada a metodologia pesquisa-formação, justamente paralelo a pensar o campo da multireferencialidade, que é onde pensar a cibercultura a partir da multireferencialidade é quando a gente consegue contemplar todas essas conexões que estejam aliadas aos outros tipos e outras espécies de caminhos epistemológicos dentro do discurso do digital. Então, é pensar como esses espaços, essa relação pesquisa-formação, ou seja, a relação do pesquisador e do professor em ser e estar no mundo, ou seja, é quando ele pratica a pesquisa e ele se forma a partir dessa pesquisa e ele procede mecanismos formativos para além do seu processo de formação. Ou seja, é quando a sala de aula não se limita aos simples atos de formar. Essa que é a concepção epistemológica da metodologia de pesquisa-formação, hoje no Brasil, desenvolvida, aplicada no seu grupo de pesquisa e nas teses de gestações pela professora Edmeia Santos. E aí, para discutir, né, realmente a gente tem que dizer o seguinte, o que é cibercultura? Né? Porque vocês estão me vendo falar cibercultura queer, ciberespaço, mas efetivamente o que é a cibercultura? A cibercultura ela vem a partir, na verdade, de... o Pierre Lévy, na verdade, é o grande precursor em 99 a trazer esse termo para a discussão. Porém, ele já é emblematicamente discutido desde o lançamento do neuroromance em 1984 pelo cineasta William Gibson. Então, Pierre Lévy, ele começa a perceber que esse movimento onde a internet começa a dar voz e espaço para as pessoas existirem em rede, de que forma nós podemos enquadrar isso cientificamente? Então, ele, em 1999, ele conceitua a seguinte forma. A cibercultura pode ser assim definida. Um conjunto de técnicas, materiais intelectuais, então nós temos a máquina e todas as ferramentas que são justamente essa incorporação das mídias ao digital e também as intelectuais, porque parte do pensar humano, né, da ação humana, do pensar e do conhecimento, práticas e atitudes, esses modos de pensamento e valores são desenvolvidos dentro do ciberespaço. E quem é esse ciberespaço? O ciberespaço é justamente esse espaço que nós estamos vivenciando aqui e que me permite estar falando com pessoas não na minha região, mas além do meu país, em que eu possa transmitir a outras universidades tudo que está sendo produzido a partir de um grupo de pesquisa aqui no Brasil. Então, o ciberespaço é tudo isso que envolve. A gente costuma dizer, e muito bem conceituado por André Lemos, como o espaço de convergência das mídias, porque a mídia é toda essa ferramenta que dentro do grupo de pesquisa, a gente ainda tem um conceito peculiar sobre a questão de ferramenta, mas todos esses aparatos tecnológicos e dispositivos que são capazes de movimentar a relação cidade-ciberespaço. É nessa interlocução da interface, das duas faces, do nosso corpo, da cidade do digital. Então, futuramente, vamos pensar que no corte tempo histórico, em 99, nós tínhamos uma determinada situação da internet presente na vida da sociedade. Em 2014 para 2019,
Aqui no Brasil, a professora Edmeia Santos, ela atualiza essa questão da cibercultura, porque como o grupo diretamente trabalha com a pesquisa dos fenômenos, e futuramente eu vou falar qual é a concepção de fenômenos dentro dessa questão do grupo de pesquisa, como que a gente trabalha com a cibercultura sem pensar nela como processo epistemológico, e não simplesmente a construção de uma cultura contemporânea mediada pelo digital em rede. Então, é justamente a gente pensar a cibercultura como esse campo de pesquisa, de atuação de professores, de cientistas, de pesquisadores, de pessoas que não estão na academia, de pessoas da política, de pessoas da economia, ou seja, de todos os campos de saberes que produzem e circulam informações e conhecimentos nessa relação que eu disse para vocês, na relação cidade-ciberespaço. Ou seja, porque dentro das nossas pesquisas, nós não entendemos que cidade e digital transitam separadamente. Aqui nós temos uma filósofa muito importante no Brasil chamada Helena Chaui, Maria Helena Chaui, me perdoe, que ela chama essa questão de quando o corpo invade o digital e o digital invade o corpo presencial de atopia e acronia. É quando não se tem essa relação de tempo e espaço bem definida, e os corpos interagem, se movimentam, se constroem em suas vivências e experiências a partir dessas relações. E quem será o ciberespaço? É justamente isso que eu estou falando para todos vocês. O ciberespaço nada mais é que essa internet habitada por seres humanos. A internet habitada por nós. A internet habitada por quem faz e constrói conteúdo. A internet habitada pelos YouTubers, pelos TikTokers, pelos Makebookers. Por nós, leigos, e muito, muito ainda à mercê dessa evolução tecnológica que a cada dia avança em possibilidades e dispositivos para além do capitar, né, intelectual humano. Então, é esse constante movimento dessas faces. Então, pensar o ciberespaço é pensar o nosso corpo em movimento nessas duas instâncias, o real e o digital. E aí vocês me perguntam, Fábio, mas então o que é cibercultura queer? Então, vamos, em um primeiro momento, eu tive que pensar e entender o que era essa cibercultura e aonde eu estava buscando desenvolver a minha pesquisa, que é onde eu habito, onde nós habitamos. O meu primeiro contato com o digital foi uma disciplina na minha graduação, eu sou graduado em pedagogia, em que o processo era semipresencial, que eu acho que vocês vão muito lembrar disso, que é o que a gente ainda utiliza, que é a EAD, fugindo dos processos massivos, é claro. Hoje, aqui no, dentro do nosso grupo, a gente já evoluiu um pouco a questão da EAD, pensando uma educação online, ou seja, aquela educação híbrida que não desconecta os dois campos, sala de aula e digital. Mas, enfim, então por que que eu pensei na cibercultura queer? Primeiro que eu pensei no corpo queer, que é justamente para trazer aquela questão de que esses corpos abjetos e que não deveriam estar presentes dentro de campos onde a sociedade realmente tem acesso, essas vozes não deveriam aparecer, e elas estão aparecendo em grande potência por intermédio da cibercultura e do digital. Então, como perceber esse corpo se movimentando, trazendo vozes, manipulando espaços, criando autorias, construindo narrativas ciberculturais, e não perceber a importância e a riqueza desse trabalho para uma análise. E, principalmente, por se tratar no mês de junho, que nós estamos no mês do orgulho LGBT, que ainda me emociona muito poder estar apresentando o trabalho ainda nesse mês. Então, é pensar por que que esses corpos, que ainda são negligenciados, só funcionam para as ciências humanas, e a gente precisa pensar muito nisso, como meros objetos de estudos. E depois, simplesmente, esses trabalhos são engavetados ou são enfileirados em espaços digitais ou bibliotecas e não são acessados. Então, como a gente fazer esses movimentos de autorias LGBT circular na academia e na sociedade? A gente não ter essa divergência de acesso. E esse é o meu grande, a minha grande luta para poder desenvolver essa pesquisa. É pensar esse corpo LGBT institucionalmente cientificado, entendido, compreendido dentro da universidade e que suas produções autorais estejam circulando os nossos currículos em sala de aula, desde a educação básica ao ensino superior.
e que a gente simplesmente não pegue aquele corpo LGBT famoso pelas redes midiáticas e coloque em sala de aula como mero exemplo, sem olhar ao redor tanto de produções científicas que são construídas. E aí eu trago uma questão do André Lemos, que é liberar o polo da emoção. E na pandemia isso acontece dentro do Instagram. As pessoas LGBT vêm para a rede, liberam o polo da emoção, que é justamente isso que eu estou fazendo aqui. É eu ter um espaço hoje na universidade, no exterior, no México, em poder falar do corpo LGBT, sem ser excluído, sem ser censurado, sem ser esquecido e sem ser negligenciado. Então, o queer, eu trago justamente um processo histórico de pensar o queer, é porque o queer, na verdade, gente, ele é uma origem da linguagem inglesa, que é justamente no gueto da Inglaterra surge isso para dizer assim, é um termo pejorativo, que é para dizer, essas pessoas não pertencem a esse espaço, são pessoas ligadas às questões sexuais e de gênero que não devem estar sendo movimentadas em sociedade. Esse corpo não deve estar circulado. E por que que eu falo corpo? Porque o corpo é esse produto humano belíssimo, com todas as diferenças e equidades que existem, que precisam circular em sociedade com vozes e narrativas capazes de se apresentarem pelas suas vivências e existências. Então, a Butler, em 1990, rompe com um paradigma de trazer esse discurso a partir do livro de Problemas de Gênero, em que ela justamente traz para a teorização científica a questão do queer. E aí a gente começa a entender o que seria essa teoria queer. Que performatividade de gênero é essa tão importante a partir da teoria queer, que precisa estar presente em corpos que imploram presença socialmente hoje? E no Brasil nós temos uma grande representante, desde 2000, uma professora hoje aposentada na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, professora Guacira Lopes Louro, que é uma das primeiras a trazer esse discurso que os corpos ganham sentido socialmente. Se os nossos corpos são inconclusos, abjetos, excluídos socialmente, quem existe? Apenas a classe branca, cis, heteronormativa, binária? Em que cultura determinada e pré-determinada desse binarismo, esses corpos abjetos não podem existir? Essa pessoa queer não pode existir. E como eu comecei a pensar nisso? A partir do processo de etnografia online. Por quê? Navegando pelo Instagram, eu comecei a perceber que muitas pessoas LGBT, que ia mais, estavam construindo importantes processos formativos a partir das suas experiências, conectando a ciência, conectando o processo científico. E eu falei, calma aí, tem uma coisa acontecendo, um fenômeno, porque a cibercultura é justamente isso, é quando a gente olha de cima e analisa os fenômenos. Então, muitas vezes a gente não fala, olha o fenômeno do TikTok na sala de aula. Olha o fenômeno das lives, o que foi o fenômeno das lives? A live foi considerada uma das palavras mais importantes da pandemia. Porque nós tivemos aulas, lives, missas, lives, enfim, variedade de situações em lives. Então, por que a gente não pensar qual é a potência desse movimento e o que está emergindo desse movimento? Então, eu comecei a perceber, calma aí, o Instagram está sendo muito movimentado por determinados grupos queer. Eu falei, bom, vamos começar a navegar. E aí eu comecei a identificar uma importância muito grande na minha etnografia, que não vai estar nesse trabalho, talvez no ano que vem, que é pensar na importância da autoria dos corpos trans travesti. Como esses corpos, e aqui no Brasil, politicamente excluídos, porque trans hoje é um termo científico pela Organização Mundial de Saúde. Travesti é um termo político. Então é como você se considera, se enxerga. Então como esses corpos movimentaram tanto conteúdo científico em rede, como polarizaram o digital de forma que a gente precisava sim ter um alerta. Então a minha parte na etnografia hoje é entender justamente esses movimentos sociais e o que é significativo a partir desses praticantes culturais. É justamente isso, é perceber, a partir das ações que essas pessoas têm no Instagram, como elas se formam, como elas são formativas e como elas formam outras pessoas.
como que as vivências, as experiências, por exemplo, minhas, como uma criança queer, no interior de uma cidade no Espírito Santo, construída a partir de uma cultura italiana, porque ela foi colonizada por italianos, ou seja, vocês imaginam uma pessoa negra, efeminada, queer, em uma cidade meramente colonizada por pessoas brancas. Dá para se ter uma dimensão de como foi essa construção social para mim. Então é justamente isso. É perceber como essas autorias estão sendo construídas. Então é requerer esse mergulho, e isso é muito complexo, mas é muito subjetivo e muito importante a partir do processo de significação. É como perceber essa autoria a partir do olhar do outro. É entender esse praticante cultural. É por isso que a gente trabalha com pesquisa-formação. Porque nessa pesquisa eu me formo todos os dias. Eu me formo ao olhar e ver na rede social da primeira mulher trans militar na Marinha do Brasil, Bruna Benevides, atravessar o mundo para chegar em Los Angeles e poder falar no Fórum Mundial de Saúde sobre quão é importante proteger as pessoas trans, quão é importante o discurso dos nomes sociais, quão é importante a academia abrir espaços para que esses corpos estejam lá dentro. Hoje, no Brasil, a gente trabalha com ações afirmativas que esse ano completam 10 anos e ainda está uma discussão para sua continuidade. As ações afirmativas não é para dizer que pessoas excluídas precisam de acesso, não. É para reparar. É para justamente reparar a sociedade aonde essas pessoas, em muitos momentos, não existiam, ou quase toda a história do Brasil, como que se acessa? Como que uma pessoa negra, uma pessoa trans, uma pessoa LGBT, de escola pública, pobre, periférica, acessa cursos na Universidade Federal do Brasil? Fábio? Onde apenas pessoas elitizadas estão ocupando esses espaços. Perdona-me interrompir, para que se ha terminado tu charla. Estou acabando agora, tá? Ah, sim. É o último. E as minhas considerações finais, que é justamente a gente pensar na importância desses diálogos de gênero e essas performatividades nos mais diversos espaços, sejam nas redes sociais, sejam nas aulas remotas, sejam nas aulas lives, seja em qualquer espaço onde o digital potencializa a formação. É perceber, para além desse digital, como essas práticas são vivenciadas e espelhadas nessa ótica do pertencer. Essas histórias, e isso é a abertura da minha pesquisa, essas histórias precisam ser catalogadas, registradas, etnografadas. Essas histórias da comunidade LGBTQIA+, precisam existir. Essas são as minhas referências. Com muita gratidão, muito obrigado pelo espaço. Obrigade na linguagem não binária, obrigade na linguagem fluida. Me sinto muito honrado de estar aqui hoje. Professora Elaine, muito obrigado pelo espaço, é o chat. E estou aberto às perguntas e, enfim, comentários que a gente tiver. Bueno, hay muchos comentarios sobre tu presentación, porque ese tema es un tema que es necesario de nosotros hablarnos de él en ese espacio, ¿no? En la academia, no solo en espacios públicos como Instagram, por ejemplo, pero también en la academia. Entonces, hay muchos comentarios. Voy a decir el primer, que es de Lorena. Lorena, ela comenta que não sabia que é o país onde mais pessoas trans são assassinadas. Totalmente é de muita importância para todas as sociedades. Desde a academia temos muito trabalho ao respeito. Verdade, não? E o dossiê desse ano, Elaine, o dossiê, para quem não conhece, né, nós temos a Associação Nacional de Pessoas Trans Travestis, aqui no Brasil, a ANTRA, ela é que articula todo o processo de política junto às outras ONGs LGBTQIA+, e a Bruna Benevides, ela é responsável pela articulação política e a construção do dossiê de mortes que é entregue à Organização Mundial de Saúde e à ONU. Então, nesse ano, novamente, o Brasil ficou em primeiro lugar como 214 mortes de pessoas trans travestis
em sua maioria, 75% negras. Então, é algo que a gente tem que olhar, né? É algo que a gente tem que perceber, porque essas pessoas, como eu disse, aquela questão do currículo queer, elas estão presentes na nossa sala de aula. Não existe mais o oculto, né? E por acesso à informação, acesso ao processo de hormonização, de terapização ainda mais cedo, esses adolescentes estão trazendo isso à tona na sala de aula. Né? E a universidade, muitas vezes, no, por exemplo, eu vi um edital esse semestre, que eles estavam festejando, Elaine, porque eles abriram uma vaga para pessoa trans no doutorado. 17 vagas de concorrência e uma para pessoa trans. Uma para pessoa trans. Então, são coisas que a gente precisa repensar. Assim, onde estão essas autorias, a importância dessas autorias? E aí, quando eu te falo, que né, a gente pegar a Rita Von Hunt, que é da arte drag, que é uma intelectual drag no Brasil muito importante, colocar ela simplesmente como um dispositivo de formação em sala de aula. Se tantas outras nós temos como potência e que estão circulando, né, em rede. Então, é perceber essas pessoas e trazer elas para o debate, trazer a presença delas, né, para a universidade. ¿Verdad? Bueno, Alejandro, dice, vamos tarde en el trabajo de la inclusión en sentido amplio y adopción de la diversidad. Nuestras escuelas y universidades siguen siendo un lugar donde modelamos odio hacia la diferencia. Y es verdad, ¿no? É A gente verdade. ve isso, a gente vê isso con los propios profesores. Tem professor que não sei. Sei que planeta que ainda vive, né? Que Como que dúvida. você ensina para o aluno que ele precisa respeitar as diferenças, sendo que ele próprio não Não entende recebo. isso, Não não entende. respeita? Exatamente. Bueno, hay un comentario, no, no, Alejandro también. É um comentário que eu fiz lá. La inclusión del género aún se queda en las hojas o libros. En realidad, hay muchos docentes que no comprenden. Por ahora, acá en Brasil, hay una pelea muy, muy grande con relación a la terminación de la E en sustitución de la A o la O, como obrigade, né, que você colocou. Como as pessoas ficam. Obrigade é obrigada, é obrigado, né? Tem até uma Sim. publicação recente, não sei se você já viu, da Parábola, que fala sobre a terminalidade da E. Né? E aí uma chuva de comentários maliciosos, maldosos com relação a isso, né? De não entender a linguagem, que na verdade há até um comentário sobre isso. A língua, ela faz toda a diferença com relação às questões políticas. E a aceitação da língua é exatamente essa. Tem até um comentário que é um ato político, né? É um ato político, A isso língua é é um um ato ato político. político. Bueno, hay un otro comentario también. Hay muchos comentarios. Buenas tardes en este segundo día de actividades. Qué temática tan interesante. Actualmente es un reto utilizar el lenguaje inclusivo en el aula por toda nuestra historia. Me parece excelente que en este espacio se integren estas temáticas. Y hará falta tener más elementos de lingüística para poder justificar y utilizar correctamente los cambios propuestos para el lenguaje inclusivo. No se trata de agregar la E únicamente. Creo que el cambio es más profundo. Sí. Mais profundo. Sim, na verdade, quando a gente pensa na questão da linguagem neutra, que aqui ainda a gente está tendo pouca representatividade nesse discurso, principalmente no campo linguístico. Você é de letras, então tu tem um local de fala bem interessante. Eu estou começando a acompanhar um professor aqui no Brasil, o senhor Miran Mello. Ele é da Universidade Federal de Pernambuco, e ele está efetivando uma chamada para se discutir a linguagem não binária. Então está fazendo movimentos desde o SESC, cursos de 2 ou 3 dias para poder difundir isso aos professores, é o quão é importante perceber essa questão do não binário, que é daquela pessoa que não, literalmente não se reconhece. Eu sou um exemplo disso. Eu sempre deixei isso muito claro quando eu chego no meu grupo de pesquisa e eu não sou entendido. No meu grupo de pesquisa eu não sou entendido a partir dessa temática. Então, quando eu digo para eles que em determinados momentos o militarismo me impôs a entender algo que era socialmente construído, que eu deveria realmente estar ligado somente ao gênero masculino, né?
mas a minha disforia de gênero me permitia dizer que eu era uma pessoa fluida não binária, por não me entender em qual campo eu poderia transitar. Então, o oi e o a, para mim, não faziam sentido. Eu falar o obrigado, então seria mais fácil para eu articular o feminino do que o masculino, porque seria menos dolorido. Então, para essas pessoas que, como eu, não sentiam existidas, a linguagem não binária é muito importante. É muito importante. Eu imagino esses outros adolescentes que estão emergindo aí na educação básica, o quanto é importante esse processo de formação de professores. Sim, sim. Ayer, me parece, não me acuerdo se Ayer, J-Lo, la cantante americana J-Lo, que ha postado em Instagram um vídeo em que canta com seu filho binário, não? Seu filho não binário, todo o discurso da J-Lo lá era tratando exatamente, não dessa forma de dizer se é menino, se é menina, se é ninho ou ninha. Então, isso também me pareceu muito importante, não porque é uma persona de grande influência, mas que é por la importância de mostrar que... De mostrar que isso é uma realidade, isso, né? E que ela não tem vergonha dessa realidade que o filho, isso, filha, vivencia, né? Então, isso também me pareceu assim, muito, muito interessante. E aí, voltando para essa questão que a gente tem aqui no Brasil, infelizmente, é uma realidade que a gente vivencia e esperamos que isso se finde muito em breve, né, Fábio? Que a sua pesquisa... Sim, quantos espaços assim, que a gente possa estar falando, Elaine, conversando, e eu acho que a crítica é importante, né? Mas é importante a gente trazer isso à tona, né? É importante a gente estar debatendo, discutindo isso. Então, eu fico muito emocionado, né? Porque toda vez que eu falo disso, ou vou discutir isso, é uma realidade que vem de vida, assim. Hoje a minha pesquisa é de vida. Então, para mim é muito importante estar aqui, agradeço muito, e principalmente por ver a evolução da minha pesquisa, né? Então, é muito, muito importante para mim como pessoa, por existir, que eu até brinco no meu grupo, eu cansei de sobreviver, gente. Eu não tenho condições de sobreviver, eu preciso viver. Quantas outras pessoas também precisam viver junto comigo? Sim, é isso, sim. Muitíssimo obrigado, Elaine. Fábio, muitas graças. Sincera, me turno. Passo a palavra ao próximo, Alan. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes.